Do Evangelho de São Lucas, capítulo 4, versículos 31 a 37. Naquele tempo, Jesus desceu a Cafarnaum, cidade da Galileia, e aí ensinava aos sábados. As pessoas ficavam admiradas com seu ensinamento, porque Jesus falava com autoridade. Na sinagoga, havia um homem possuído pelo espírito de um demônio impuro que gritou em alta voz: O que queres de nós, Jesus Nazareno? Vieste para nos destruir? Eu sei quem tu és o Santo de Deus. Jesus o ameaçou, dizendo: Cala-te e sai dele. Então o demônio lançou o homem no chão, saiu dele e não lhe fez mal nenhum. O espanto se apossou de todos. E eles comentavam entre si: Que palavra é essa? Ele manda nos espíritos impuros com autoridade e poder, e eles saem. E a fama de Jesus se espalhava em todos os lugares da redondeza. Caríssimo irmão, caríssima irmã, Nosso Senhor manifesta no Evangelho o seu poder sobre as forças da natureza. Nosso Senhor manifesta o seu poder sobre a enfermidade. Nosso Senhor manifesta o seu poder sobre a morte e o seu poder sobre o demônio. Para viver a palavra de hoje, é bom que nós tomemos consciência de que efetivamente existe a força do mal. Existe a tentação, existe a presença do maligno que quer dividir, que quer ir contra nosso Senhor. Uma segunda certeza importantíssima é que o demônio não tem a mesma força que Deus. E Jesus é Deus. E por isso Jesus expulsa, elimina o mal. Terceira coisa: a Igreja reconhece a possibilidade dos exorcismos. No entanto, eu penso que existe uma forma de exorcizar que não é o rito do exorcismo. Acho que a melhor forma de exorcizar é fazer o bem e falar o bem, proclamar o bem. Este, tenho a certeza, está à nossa disposição todos os dias. É uma forma de nós vencermos a presença do mal. É palavra de vida eterna.